pela primeira instância de Pirajur. Um abraço, Sérgio, a esposa da sua família, grande amigo, companheiro Serão. Pessoal da Pra Casa presente também. Pessoal da Sul de Santa Luzia, pessoal da Copa, Santa da Copa, Santa da Copa.
nossos amigos, doutor João José, presidente da Câmara, ademais vereadores, junto conosco, estamos juntos. Vamos pegando agora a rua Carlos de Campos. Vamos chegando na rua Carlos de Campos agora para dar sentido à Ponte Nelson de Godoy. Depois a gente segue a Avenida Eduardo Gassani até o recinto Cláudio Raides de Caspi Piraju. Muito obrigado. Nesse momento a gente vai fazer as entregas dos troféus para cada comitiva, onde eu agradeço em nome do presidente Zé Ruiz, a comissão da cavalgada, os diretores, prefeito municipal, também o vice-prefeito, primeira-dama, Câmara de Vereadores, nosso muito obrigado, realizando a 26ª FECAP, 22ª FAIP. Vamos então nesse momento dar início à entrega dos troféus, onde será feita também a entrega de chaveiros e o vale-refeição para todos vocês. Em nome da comissão, o nosso muito obrigado ao Zezinho da cidade de Taquarituba, onde ele conduziu toda a cavalgada, a bandeira, nosso pavilhão nacional, bandeira do Brasil. Agradecer também ao Augusto, que conduziu o pavilhão do estado de São Paulo, povo de Taquarituba, nosso muito obrigado pela presença de vocês. Vamos então dar início à entrega dos troféus, onde eu queria agradecer mais uma vez a presença de onde eu tenho a honra de fazer parte da equipe Big Horse. Os cavalos dançarinos, os cavalos adestrados, rodaram 400 quilômetros para apresentar para vocês
uma das apresentações mais requisitadas do Brasil. Eduardo Cowboy, Pai Velho, Billy, o Jefferson também junto com a gente. Tá pra ali o Claudinei também, o Fernandinho, pessoal com os cavalos adestrados, o Marcelo da Elite Brasil, Animal Solaia, presentes por todo o Brasil. E o seu Zé tá por lá. Obrigado, seu Zé. Ele presente em todas as cavalgadas da região. O Augusto Crame também, nosso muito obrigado. E tá chegando ali atrás também o Girão Benini, grande amigo nosso lá de Taquarituba, onde nós ficamos por lá. Nosso muito obrigado, pessoal de Taquarituba, Tejupá. Todo mundo, nosso muito obrigado. É com vocês do Sombra! De Bernardino de Campos, nosso muito obrigado ao pessoal de Bernardino de Campos que vem marcando presença, ao Sítio Estrela, que recebe agora das mãos do Fernando, do presidente Zé Ruiz, o troféu pela participação na cavalgada da 26ª FECAP. O Fernando da comissão, o troféu de participação da 26ª cavalgada de Piraju. Vamos então agradecendo ao pessoal, amigos do Ouro, é isso? Amigos do Ouro Taquarituba, ô Juliano! Vamos chegando, Juliano, pessoal de Taquarituba. É de amar, ah, tudo pra ter você, amor, o seu mundo, onde o agradecendo também o Silvinho, a esposa de Itaguaí. Ô Itaguaí, terra boa, Itaguaí. Obrigado. Estamos chegando então, muitos cavalos participaram da 26ª FECAP na cavalgada, onde nós iniciamos às 11h30, quase meio-dia. Nós vamos finalizando então aqui no recinto da festa, no recinto da FECAP, agradecendo imensamente pela participação de todos vocês, nosso muito obrigado! Alô, Fernandão! E para fechar com chave de ouro, nada mais, nada menos. Camaro Amarelo, Munhoz e Mariano! Tayá, nosso muito obrigado ao público da cidade de Sarutaiá, dando sequência na festa! Ali é o sítio... Sítio São Francisco aí na frente, da cidade de Pau Sul, nosso muito obrigado pela presença! Vão pegando e trazendo pra daqui! Isso, isso é... Aqui ó, da DNA, comitiva DNA de Cerqueira César, nosso muito obrigado pela presença. Comitiva Ticoreiro, aqui da cidade de Piraju. Agradecendo também a cobertura total da TV Estante, o seu canal na internet, o Fernando Carreiro. Nosso muito obrigado pela sua presença, parabéns pelos seus trabalhos. Vamos então. O representante se aproxima do caminho do som para a retirada do troféu. Obrigado pela presença de vocês, a equipe do Luciano, a comitiva da cidade de Piraju. Segurou-se para realizar essa mega festa, resgatando tradições, 4 anos sem rodeio em Piraju, sem muito bom, nova DJ Djalma oficial. Santa Cruz do Rio Pardo também. Sítio Bortote, da cidade de Fartura. Obrigado. Vamos dando sequência então, Fernandão.
da cidade de Tiburi. Agradeço a total cobertura do evento também. Nosso muito obrigado. Receba, Fernando. Showzão de hoje à noite de... O pessoal da Quarentuba, Lucas. Noivas, é isso? Da cidade de Itaco aí. Nosso muito obrigado. Valeu, às 4 horas da tarde, nós teremos as apresentações com os cachorros de Bandeirinha e Cerqueira César. Nosso muito obrigado pela presença de vocês. Obrigado pela presença. Obrigado por ter vindo, meu irmão. Chegaram. A entrega dos troféus será feita somente para a comitiva. E participação da advogada desde o mundo da cidade de Portugal. Pessoal da região Santa Cruz. Caju, muito obrigado pela presença de vocês. Retornarem com seus animais. Atenção, atenção, senhores cavaleiros. Não retornem com os animais. A guarnição da Polícia Militar pede a gentileza para que não retornem com os animais. Siga em frente. Aqui, embaixo de chuva, embaixo de sol, trabalharam para realizar, para concretizar essa festa, juntamente com o prefeito municipal, vice-prefeito, todos os vereadores da Câmara de Vereadores, o nosso muito obrigado. Nosso muito obrigado também ao presidente Zé Ruiz, que acreditou juntamente com a comissão e realizou, resgatou, depois de 4 anos, a 26ª FECAP, Festa do Café de Piraju, e a 22ª FAIP, Feira Agropecuária Industrial de Piraju. Está de parabéns à comissão. Está de parabéns, presidente Zé Ruiz, prefeito municipal. Nosso muito obrigado pela presença. Vamos então agradecendo mais uma vez toda a comissão organizadora da festa, ao presidente Zé Ruiz, ao prefeito da cidade de Piraju, ao vice-prefeito, todos os vereadores que juntos, unidos e unidos, realizaram
toda essa festa maravilhosa. Agradecendo mais uma vez a PECAP, a 26ª PECAP e a 22ª FAIP aqui de Pirajú. E obrigado também a todo o pessoal da TV Instância, que fez toda a cobertura da festa. O nosso muito obrigado. E nós vamos ficando por aqui, finalizando e concretizando então a cavalgada aqui da nossa cidade, nosso muito obrigado! Mas depois de um tempo breve fica.